Vocês querem do Vale do Sol aí, ó, prepara que a água tá chegando, hein? Essa água aqui que passa no Vale do Sol, hein? No Ribeirão, hein? A água aí de cima da ponte. Nossa, olha aqui. Eu vou mandar pro Felipe esse aqui. Ele tava aí nesse barco. Aham. Uhum.